Oi, minha mãe. A vida pessoal gosta. O que a vida pessoal gosta de lutar contra
alguma coisa que me irrita, que dúvida. Mas ela está chamada. Eu também tenho consciência. Antes de resolver isso, pela casa de moleque seguir querendo dizer que eu como mulher não sou nada. Sabe de lá de nós, tu sabe de lá, vou fazer uma coisa útil, né? Vou tentar no canal. Tu vai nada gostosa. É muito gelada. A minha resposta linda. Senão, o YouTube já me pede. Já que sou uma querida, sei que alguma com todo respeito ao que e aos assentos eu tão louco, né? É que eu sei tão muito feliz como penso que bom dia.
que você viveu aqui. Bem.